dark side. Light this bitch up. Diana Fim. Mano, a obsidiana também é muito. E caramba, que é poder aqui que é. Caramba, mano. O cara pulou na tua frente. Eu confundi com vocês, mano. A equipe. Aonde vai tá pra ele? Pegou o cara, rapaziada. Nem vi, mano. Peguei. Não, mano. Não pegou? Na moral? Aí, rapaziada, load out, load out. Dinheiro na loja. Soltei. Que isso? Mais cara aqui. Não, tem. Dropa o dinheiro aí, rapaziada. Junta o dinheiro aí. A Bianca já foi de berço. Junta. Load out. O cara tá com. Eu já dropei já, mano. Chapando. Ó, a placa aí. Carro. Aqui na frente. Give up. Comprar o caixa lá. Não toca, Michael. Não deu o loadout do MD7, fechei ela. Daqui de cima. O cara na casa amarela aí, da torre, na casa da torre, é. Perfeito. Ela tá marcado, aqui de tá marcado. Oi. Área alvo marcada. Livre pra tirar. Tá calmo. Casarão. É ataque lá. Tô invadindo o casarão. Tem um time aí dentro, hein. Derrubei um. Em cima. Em cima, derrubei dois. Preciso de vocês, derrubei dois. São dois. Tô com vocês. Aqui dentro são dois. Dentro. Boa, matei tudo. Bianca não tá falando mais não? Eu não tô mais ouvindo direito, Bianca. Direita. Tão trocando? Não, tá direita. Tô vendo. Derrubei lá. Roubou muito, caralho! Olho aberto, equipe liga rapidinho de uma localização. Ali, ó. Onde, rapaziada? Embaixo. É só um em cima. Nossa! Tá lá em cima, ó. Mano. Caralho! Pinga, onde? Ah não, velho, vai tomar no cu, na moral. Vai se fuder, brother. Ainda tem 24 inimigos, mate todos. Ih, rapaziada. Nossa, fudeu, morri. Tem cara aí na frente. Aí na frente, onde? Embaixo?
Ali onde eu pinguei, ali onde eu pinguei. Não, ai. Aqui, ó, vem aqui, ó. Pra me pingar. Tem outro cara na casinha ali, marcando aí. Movimentação. Contando o inimigo por perto. Tem cara mais pra frente aí, na frente aí, aham. É aí, é sniper. Sniper, cara. Ai, tomei snipada, tomei snipada. Usa, que desceu o cara aqui. Essa casa vara, hein? Eu sei, dessa saída ali, mano. Nossa! Quase. Alguém tem caixa de munição aí? Caixa de munição? Não, mano. Caralho! Tem mais dois, tem mais aqui embaixo. Tem um no meu corpo. Tem placa de um na direita. Tem outro em cima, mano. Em cima. Porra, tá em cima. Nossa, gente. Deu, rushou. Tem um embaixo. Tá passando pela direita, lá de fora. Também da direita. Boa, valeu. Ele é ruim. Peguei. Boa. Tem outro que tem outro lá. Ah, mas é foda, mano. Eu não tenho uma arma. Tava com aquela isla. Ele foi aí pra dentro. Pegou. Tem loot. Calma aí, rapaziada. Preciso ouvir. Aí. Boa. Dá pra comprar dois. Fechou? Boa, caralho. Já tem mais dinheiro lá atrás, mano. Véi, dá pra comprar todo mundo. A zona boa, mandou muito, dá pra cair aí. Inimigo marcado. Ó, o cara em cima. Anti-inimigo ativo. Deixa pra lá. Inimigo marcado. Morri. Ah, esse MP40 é porque eu peguei a do chão. Dá bem ele. Boa. Ataque. Salvou agora. É só eu e mais um, rapaziada. Que diamante é esse da M3? Ah, que bosta, mano! Ai, na moral, velho. Caralho. Esse barulho, velho. Pior que ele não fez barulho, mano. Véi, naquela hora que o cara desce lá no telhado e não faz barulho. Não, pior que ele tava lá em cima. Ele, eu vi o barulho do telhado. Não faz som esse jogo, velho. Não, como é que ele pulou de lá sem fazer barulho?